Fala galera, seja muito bem-vindo ao meu canal, me chamo Thiago Mantena e nesse vídeo vamos reagir à reação dos torcedores do Flamengo ao perder o título do Guanabara para o Fluminense. Você não viu? Continue com o vídeo que tá imperdível. Merda em contratar esse técnico, ele quer ser demitido do Flamengo, ele quer ser demitido. E a culpa é do Landim, a culpa é do Braz, a culpa é de vocês dois, seu Landim e senhor Marcos Braz. É a quarta taça que a gente perde no ano. É a quarta taça que a gente perde no ano por causa desse técnico. Por causa dele. O culpado hoje é ele. É ele. Só ele. O culpado hoje é só ele. Não tem outro culpado. Culpado hoje é só o Vitor Pereira. Que isso, Flazueiro? Tem que dar tempo. Não tem. Ele não quer ficar no Flamengo. Ele não respeita o Flamengo. Olha a escalação que ele colocou. Aí, o que acontece? Ele colocou uma escalação horrorosa. Ele colocou uma escalação horrível. Os caras entraram com vontade. Gabigol, Gerson, o Leão no primeiro tempo. Cebolinha fez um golaço no primeiro tempo. Um golaço. Aí o que ele faz? No segundo tempo, ele troca o time todo. Sabe por quê? Ele não quer ficar no Flamengo. Parabéns, Rodolfo Landim. Parabéns, Marcos Braz. Parabéns, youtubers lambisaco do Rodolfo Landim. É humilhação em cima de humilhação. Boa! Chuta! Nem acredito, mano. Que golaço, caralho. Puta que pariu. Ô, Marcelo Xavier. Só tocar aqui. Porra, Cano. Muito recuado, velho. Cano, puta que pariu. Eu falei que ficar recuado não dá certo. Agora fumou. Já, tirou uma dispensa lá do mundo. Tinha que tomar uma posição da frente. Pelo amor de Deus, tá muito recuado esse time. Fica puta aí que ele não vira o jogo, tá? Sábado, meio-dia e meia, apresentação. Ah, Vidal e vai tomar o cu! Porra! Tudo. O cara retardado, pô. Vai se fuder, mano. Os caras todos vaiando. O cara tira Gabigol e acha que aí pra botar Mateusão, cara. Pô, vai se fuder, velho. Que isso, cara? Burra! Vai se fuder, Vitor Pereira! Vagabundo do caralho! Filha da puta! Tá sozinho no segundo pau. Sozinho. É o Cano que tá sozinho. João Arias. Aí, é o Cano. Tá sobrando Cano, velho. Olha a cagada. Olha a cagada do caralho. É inacreditável. É inacreditável como que caralho vai tomar no cu, cara! Porra! Caralho, que vergonha, cara! É uma vergonha, cara! Porra, é uma vergonha! A gente sabia? Sabia, mas é uma vergonha, porra! Tava na cara, mano. Tava na cara. Vai pro caralho, velho. Vai pro caralho, Flamengo. O Flamengo completamente, porra, desconcertado. Quem passou pano vai tomar no cu também, Vitor Pereira. Vai se fuder, mano. Quem passou pano pra essa escalação que a gente falou antes? Vai tomar no cu. Que caralho, mano. O time no primeiro tempo demonstrou uma raça do caralho. No segundo tempo morreu. Tá humilhando o Flamengo, essas porras desses caras, cara. O Flamengo aí tá louco, hein? Golaço, nossa, que golaço. Que golaço, mano. Nossa. O Flamengo tá destruindo o Fluminense, cara. Tá louco, mano. Que golaço. Tempo, vamos flusão. Gol!
Eu falei que o homem não pode bobear. O Fluminense tá morno, tá meio... Não pode dar uma bola pro Cano. Não pode. Ou pode. Dá outra. Ha! Vamos. Vamos, Flusão. Vamos, Flusão. Vamos virar esse jogo. Gol! Gol! Vamos! É gol do Flusão, velho! É o Flusão! É o Flusão! Vamos! Porra! Nossa, eu não acredito, cara! Tudo normal! Tudo normal no Maraca! Tudo normal! 2-1 pro Flusão! Ai, que gostoso. 8 minutos, vem Flamengo, Cebolinha. Vai pro X1, a marcação é do Samuel Xavier. Tem o Arias também na cobertura. Olha o Cebolinha entrando na área pra marcar. Golaço, bateu pro gol! É pra comer o Morai, que golaço! E tem crescido muito com a camisa do Flamengo nessa temporada. É característica, né? Já é intrínseco dele essa gana, essa vontade de conseguir entrar nas disputas. É um moleque que tá jogando muito bem hoje também. Aqui, olha o Fluminense descendo a bola, batida do Cano pro gol! Do Fluminense no Maracanã! A bola tocada dentro da área pro artilheiro. Empatar o clássico aqui no Maracanã. Alô, Jorge! Tá com 12 gols no campeonato. Aqui uma falta pro Fluminense pelo lado direito. Olha a bola cruzada para a área, cabeçada, a bola tá viva. É pro Cano, bateu pro meio da área, o perigo e o gol do Fluminense, Giovani. Pirani batendo pro fundo da rede, num bate-rebate danado. A bola morre no cantinho direito do Matheus.